essa equipe do pessoal do FIFA é como o mundo. Se não tiver a nada, estamos aqui para jogar Epic Mode, se não aqui de outra vez, tem todos os mods. Vamos aqui jogar Skyward Manifest, que é o Boyfriend contra a Sky. Vocês vão. Three, two, one, go! Pronto, já está, pessoal. Pronto, podemos continuar. Depois, pessoal, para vocês conseguirem traduzir o coisa, é só ir ao Google Tradutor, que eu estou aqui na pausa. Estou aqui na pausa para vocês conseguirem ler. Isso. Three, two, one, go!
pessoal, acabámos a segunda música. Agora a terceira música vai ser meio satânica, pessoal. Vocês vão ver. Pessoal, agora vocês vão ver como a Sky vai se transformar. Fiquei a ver aí um TikTok.
Pessoal, eu tentei. Eu não consegui. Só vou mostrar mais uma vez. Vou mostrar aqui um modo rapidinho. Pessoal, cada vídeo de Friday Night Funkin vai ter dois modos. Friday night yet. Pessoal, isto aqui só vai começar nos 3 minutos e tal. Enquanto um minuto vocês podem ficar a olhar para outra coisa. Mas enquanto isto passa, fiquem a fazer alguma coisa.
Pronto, pessoal, acabou a música. Friday night yet. Friday night yet. Pessoal, isto aqui só vai começar nos 3 minutos e tal. Enquanto um minuto vocês podem ficar a olhar para outra coisa. Mas enquanto isto passa, fiquem a fazer alguma coisa. Peraí, pessoal.
Pronto, pessoal, acabou a música. João, já. Me par. Friday night.